Encontre as singularidades da função f de z igual a z mais 2i sobre z ao quadrado menos 1. Justifique. Como f é uma função racional, ela é holomorfa em todo o seu domínio. Dado por df é igual a z pertencente aos complexos, tal que z é diferente de menos 1 e z é diferente de 1. Assim, os pontos z0 igual a menos 1 e z0 igual a 1 são uma singularidade de f. Ou seja, né? O que significa que z0 igual a menos 1 e z0 igual a 1 é pontos de singularidade da função f, né? Se a gente pegar esse menos 1 aqui e substituir na função, vai zerar o denominador. E se a gente pegar esse 1 e substituir na função, também vai zerar o denominador. Então, esses pontos de singularidade são um defeito que a função tem, né? São os pontos onde a função não é holomorfa, né? Esses pontos não pertencem ao domínio da função f. E aqui, eu desenhei aqui os pontos de singularidade, né? Aqui a gente tem um disco centrado em Z0 com raio qualquer, onde a função é holomorfa em todo esse disco, exceto no ponto Z0. Isso significa a singularidade de f, né? E aqui é a mesma coisa. Eu centrei aqui um disco em Z0 com raio qualquer, onde a função é holomorfa em todo esse disco, exceto no ponto Z0. E aqui a gente tem que tomar cuidado com outra coisa. A gente tem que pegar um disco com um raio tal que esse disco não pegue a outra singularidade aqui da função. Porque cada disco tem que ter apenas uma singularidade. Então, a gente não pode pegar um raio aqui que vai pegar essa outra singularidade aqui. Cada disco tem que ter apenas uma singularidade. Vamos para 10. Encontre as singularidades da função f de z é igual a z sobre z ao quadrado mais 1. Justifique. Como f é uma função racional, ela é holomorfa em todo o seu domínio, dado por df é igual a z pertencente aos complexos, tal que z é diferente de i e z é diferente de menos i. Assim, os pontos z0 igual a menos i e z0 igual a i são uma singularidade de f. Ou seja, né, se a gente pegar o menos i e substituir aqui na função, vai zerar o denominador, porque menos i ao quadrado é menos 1, então menos 1 mais 1 é 0. E se a gente substituir o z0 aqui igual a i na função, vai ser i ao quadrado, que vai dar menos 1 também, então menos 1 mais 1 vai zerar o denominador aqui também. Então, vai dar um problema aqui, né, se zerar o denominador. Então, os pontos de singularidade dessa função vai ser o menos 1, menos i, quer dizer, né, e o i. Então, a gente pode aqui centrar um disco no Z0 igual a 1 e no Z0 aqui igual a menos 1 no eixo Y. A atividade anterior, na 9, né, o disco foi feito no eixo X e agora a gente vai fazer o disco aqui no eixo Y, né? Então, aqui a gente tem o disco aqui centrado no Z0 igual a 1, que é a singularidade I aqui, e o disco centrado aqui no ponto Z0 igual a menos I aqui, que é o menos I, né? Que aqui é o menos 1. Então, a função vai ser holomorfa em todo esse disco, exceto no ponto aqui Z0. E no mesmo caso aqui do disco de cima, né? A função vai ser holomorfa em todo esse disco, exceto no ponto Z0. Então, menos I e I vão ser os pontos de singularidade da função f.